Oi, tudo aqui, fazer uma meia no meu canal. Então vamos começar. Espero que vocês gostem. Três copinhos desse, ó. Um suco de maquedoia. Três cupcakes, tipo isso. Três patinhos. E essas colherzinhas. Tá lindo, velho. Lindo! Que delícia! E essa? Não vai falhar? Que delícia! Agora eu tô com sede! Tá com sede? Mas eu dou suquinho de maracujá. De maracujá não, quero coca! Aqui na nossa casa não tem coca. Ah, mas eu quero coca! Então eu vou no mercado comprar, tá? Tá, filha. Eba, mamãe, você comprou pra mim? E agora eu vou botar coca pra você. Coca, coca! Delícia! E agora eu vou te dar o cupcake. Nham, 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 nham. Delícia, mamãe! Esse cupcake tá muito gostoso! É a sua vez de terminar de almoçar. Só mais um pouquinho, que eu já tô com a barriga quase cheia. Agora é a sua vez, tá? Eu vou comer tudo. Calma, deixa eu te dar. Tá bom, então me dá. Pronto, comi tudo! Agora todo mundo vai bater no shopping. Agora você me ajuda que essas coisas aqui em cima da mesa. Ai, tô com preguiça, mamãe. Tô cansada. E nós vamos ficar aqui dormindo e a gente vai no shopping. Ai, não. Eu também quero ir no shopping. Então vamos. Vamos.